É hora da aventura! Aonde vamos agora? Mas não é? Tá tendo luta de carros mexicana no Horizon e eu tô presa aqui no centro de operações. Adicionando a sua programação. Curva à direita. Calculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. Direita.
Você chegou ao destino. Este é El Campeón Misterioso, um dos maiores nomes de luta de carreteras do México. É, El Campeón, quero apresentar a pessoa que te falei. Caramba, até que foi bom. Espera, o quê? El Campeón vai te treinar, se mostrar que merece. Até já deixei um carro preparado. Você tem que manter bem a velocidade. Para mandar bem na luta de carreteiras, você precisa de agilidade, velocidade e precisão. Eu consigo fazer. A luta livre mexicana é amada por todo mundo e a luta de carreteiras é a sua mais nova evolução. Como envolve corridas, precisamos da bênção de El Campeón pro festival. Longa. Entra à direita. Curva à esquerda. O México adora seus heróis da luta livre. É crucial termos a bênção de El Campeón para a luta de carreteras. Então vamos correr pra valer! Vai impressionar El Campeón. Muito bem! El Campeón já pode te aceitar como aprendiz! Muito bem! Ei! El Campeón tá esperando pra te levar à sessão de... treinamento. Encontra a gente em... fechada à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Por favor, me diga que você tá ganhando 3 estrelas em todas as placas de perigo. Por favor, por favor, por favor!
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Bom, são 3 fases de treinamento. Eu vou explicar as regras e como as fases funcionam. Alguma pergunta? Se eu vou lutar, não preciso de uma máscara? Pois sim, mas primeiro você precisa merecer. Mas antes, você tem que mostrar sua agilidade. A lucha de carreteras combina o espetáculo da lucha livre mexicana com a potência bruta dos carros. Bate nas cercas, atravessa o campo. Não se preocupa, os fazendeiros amam a lucha de carreteras. El campeón gostou, mas você precisa mostrar sua coragem. A luta de carreteras requer coragem e habilidade. Tenta passar dessa aqui, valiente. Eu posso fazer sim. Sei que você consegue. Ándale! Acho que tudo começou quando alguém pulou no ringue com o carro. Assim surgiu a ideia da lucha de carreteras. O resto é história. Mas que drift! Que valiente! Vamos pra frente, acelera! Só os corajosos pontuam desse jeito. Fechada à direita.
arrisca, não petisca. Bata depois da rampa. Esse é o último teste. Você contra ele, campeão misterioso, em uma prova de velocidade. Andale! É como se fosse uma luta livre. Não saia da rota e corra até a linha de chegada. Listo? Cuidado! Curva difícil à esquerda! Outra fechada à esquerda! O caminho dos Rudos pode nos garantir alguns segundos. Eles conhecem bons atalhos. Vamos pegar uma estrada de terra. Não perca a curva! De olhos abertos. Eu soube que tem um atalho atrás de uns arbustos por aqui. Acelera! Vai com tudo nas retas! Conseguiu! Derrotou ele, campeão misterioso! Seu futuro com certeza é brilhante! Bien hecho! Você mostrou o que sabe fazer! Ele, campeão misterioso, concorda e vai patrocinar você sob o codinome Toro Loco! Olá, Ayrton! Agora nada vai te parar. Vou deixar a próxima aventura Horizon prontinha pra você. Bien, Toro Loco! Sua primeira batalha tá pronta. Agora eu preciso deixar você no jeito. Sua identidade secreta tá segura comigo. Quando for seguro, dê meia volta e retorne.